E aí, povo? Andar um pouquinho, né? Sempre bom. Olha o cavalo. Que coisa louca, Canoas, bicho. Com a F800 GS. Essa aqui é modelo 2015, tá? Eu vejo muita gente nos perguntando aí no canal, gente, se vale a pena comprar a F850 GS no lugar da 800 GS, se vale mais a pena comprar usada, se vale a pena comprar o modelo novo. Minha resposta é sempre a mesma, tá? Para todo mundo. Depende do bolso e do gosto. O que eu vou falar para vocês assim é o seguinte: para qualquer vendedor da BMW, eles vão vir com o mesmo papo para vocês, tá? É sempre a mesma história, que não tem mais nenhum parafuso igual, que mudou completamente, que é outra moto, que isso, que aquilo, que o motor agora é o crossplane ou coisa parecida. Muita gente prefere esse motor mais antigo, né, que é o Twin, chama, né, porque os dois cilindros sobem junto. Já falei isso em outro vídeo, deixar até aqui em cima o link desse vídeo aí para vocês, tá? Porque, entre outras coisas, ele é mais forte. E por que mais forte? Um motor dessa minha aqui 2015, ela tem 95 cavalos. O motor novo das 850, ele tem 80 cavalos. São 15 cavalos a menos, tá? Mas o que que acontece? No crossplane você tem a entrega de potência nos giros já mais baixos, tanto a potência quanto o torque nos giros mais baixos, né? Enquanto que nesse motor aqui você precisa de giros mais altos para pegar, vamos dizer assim, toda a potência do motor. Outra coisa muito importante é que na 850, por ser o chamado crossplane, cada cilindro ele sobe numa razão de 270 graus um do outro. Então, eles não sobem juntos. No Twin, né, já fala Twin Gêmeos, que é o caso dessas antigas, das F800 GS, como eles sobem junto, você vai ter muito mais vibração no motor. E você sente, sim, isso muito, principalmente em mais altas rotações. Eu digo assim, essa moto para viagem pode incomodar um pouco, principalmente a partir de 120 km por hora. É o que eu sinto, tá? Agora, ah, mas eu não rodo isso. Bicho, vou te dizer assim, uma F850, 0 km, tu vai pagar aí mais de 50 mil reais. Uma F800, que nem a minha aqui, completinha, né, aquecimento de manopla, né, ABS, controle de tração, tá, se bobear até com os cases, tu vai pagar aí coisa de 30 mil. Negociando bem, não comigo, tá? Não comigo, que eu não vou, não vendo moto a troco, tá? Até porque as minhas motos são muito bem conservadas. Mas assim, o que eu posso dizer pra vocês, assim, ó, com certeza, que pode pegar aí por uns 29, 27. E a F 850 com case, seguro, emplacamento, bibibi, bobobó, nova, né? Vai pagar aí, com certeza, perto dos 60 mil. Ou seja, o que que eu quero dizer com isso? Com uma F850 0 km, você compra duas dessas. Sacou? Então, é, de novo, como eu disse, é uma questão... Vou entrar aqui. É uma questão de bolso, não é nem só de gosto, tá? É uma questão muito de bolso, sim. Se você tem um bolso maior aí, quer pegar uma moto zero, aí 850. Entre outras coisas, muito melhor para viagem. Agora, vai fazer um off, gosta de andar aí no fora de estrada, né, no interior, coisa e tal, aí eu estou para te dizer que é
mais a 800 do que 850. E tem outra, né? Testa, cara. Testa. Anda numa, anda noutra. Aqui na IK Motorcycle Rentals, a gente tem as duas. Então, vai andar no 800. Aí depois, né, aluga uma diária cada uma. A gente faz esse pacote também, né? Pega aí no fim de semana, pega a sexta, pega uma. Aí chega o sábado, final de tarde, pega outra. Testa as duas. Vê aí o que você prefere. São motos diferentes? São completamente diferentes. Eu tenho dito isso. Ah, mas eu não vou andar no off-road, não vou andar aí em estrada de terra, coisa e tal. 850, toda a vida. Tá? Motor muito mais redondo, piloto automático, tá? E que é outra vida, cara. Bem ou mal, o piloto automático muda muito a moto. ESA, né, que é o amortecedor, vamos dizer assim, eletrônico, é outra coisa que muda muito o desempenho da moto. Mapa de motor, essa aqui não tem mapa do motor, a 850 tem. E um detalhe muito importante, tá, que eu esqueci, tô esquecendo de dizer. Se você quer que a sua moto, né, seu 850, tenha a mesma cavalagem que essa, não, eu quero a 95 cavalos, faz o remap do motor que você chega nos 95 cavalos. Na verdade, o que que aconteceu? Por normas aí estrangeira de emissão e coisa e tal, e bibibi, e decibéis, e os carai a 4, eles tiveram uma solução que eles acharam, foi então amansar o motor por causa de emissões, por causa de ruído, por causa disso, e que foi, aliás, o mesmo motivo que tiraram o cavalete central na 850. Por quê? Porque simplesmente, por mais que trocassem a coroa, coisa e tal, o cavalete, volta e meia, batia a corrente no cavalete. O cavalete fazia ruído também, tec, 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 tec. Às vezes faz, né? Você passar aí num buraco, numa coisa, o cavalete pode dar um ruído. Na 850, eles botaram o cavalete, pelo ruído que deu, uns decibeizinhos a mais, bobagem, tá, gente? Não passa nas normas brasileiras de ruído e coisa e tal, isso e aquilo. Então amansa o motor, bota uma coroa diferente, tira o cavalete central, né? E assim ficou a versão brasileira, diferente da F850 e europeia, que a europeia tem sim, por incrível que pareça, os 95 cavalos. Bom, gente, vocês viram aí que eu tive que cortar o vídeo, né? E meio que emendar meio que do mesmo ponto. Hoje já é outro dia, tá? Tô subindo hoje, dia 21 de maio, esse vídeo. Ontem acabou a bateria, eu resolvi colar aqui. Depois eu já tenho um review também da F850, tá? Eu vou deixar nos cards finais aí, que vai aparecer para vocês, vai ficar fixo aí nos cards finais. Peço encarecidamente para vocês aí, deixa um like, se inscreve no canal. É um canal que, como eu falei para vocês, não tem lacração, não tem mimimi, não tem interesseira, não tem, olha, não vai ver nada disso. É um canal sério esse nosso. A gente volta e meia faz umas conversas aí com você sobre moto, sobre o mercado de moto. Vou fazer um vídeo, acho que para amanhã aí, sobre como tá a questão do mercado de motos, os emplacamentos com essa questão aí do Covid, né? Caiu muito, já adianto para vocês, caiu muito, tá complicadíssimo aí o mercado de motos, tá? A gente aqui na locação não tem muito do que reclamar, não. Tá? Mas então se inscreve no canal para nos dar aquela força. A gente está rumo aí aos 3 mil inscritos, depois 10 mil inscritos. 10 mil inscritos já prometi para vocês, vou fazer um sorteio aí, tá? Se inscreve, compartilha o canal aí com os teus amigos, porque vale muito a pena, tá? Prometo para vocês aí um compromisso que eu tenho com vocês, que esse aqui sempre vai ser um canal top para vocês todos virem com a gente. E deixa o teu comentário aí, deixa o teu comentário aí embaixo, por favor, se você tem principalmente aí a 800, ou se tem a 850, se já experimentou aí a 800 também,
qual delas você acha melhor e por quê? Fico aguardando aí então os comentários de vocês. E como eu sempre gosto de finalizar, nos vemos no próximo vídeo. E feito! Stronger now, a little stronger now.